acordou de manhãzinha com ele pegado no pé dele. Aí era o dia 7, o dia de domingo. Aí eu não levei para o posto para tomar o soro. Na segunda-feira ele foi para o posto de Nazaré. Aí não aplicaram a vacina que tinha que tomar o soro. Aí eu tava dormindo, já era a partir da madrugada. Aí eu senti a perna formigando. Quando eu olhei, era um morcego. Aí eu tentei pegar, mas ele voou. Aí me levantei. Botei massa de café para parar o sangue. Aí eu fui, lavei, amarrei um pano. Aí quando eu disse no outro dia que tinha sido um morcego, ninguém quiser acreditar. Na terça-feira, eu fui para a estrada, que era logo ali, esperar tinha três carros que desciam para a floresta, nesse dia não veio nenhum. Esperei o que ele andava para a escola, por azar ele quebrou na estrada e não veio. Aí eu, no outro dia, eu levei ele para a floresta, quando cheguei lá o médico não quis aplicar o soro, não precisava. Eu cobrei a ele que tinha que ele tomar, que não podia tomar a vacina sem o soro. Ele disse, sabia o que eu estava fazendo com o médico, era ele. Hoje ele está do jeito que está aí por causa dessa falha médica. Começou a gente perceber ele ficando assim, meio como quem estava querendo ficar agressivo e apresentou uma dor nas costas, pro pescoço dele e na perna. Aí terminou dando febre alta, aí ele ficou já. A gente percebeu ele mancava da perna, andando meio mancando, dizendo que estava com a perna dormente. Aí nisso, chegou onde chegou. Com que eu ia caminhando, aí a perna, querendo morrer, sentia a força. Aí no outro dia foi tirado para o Recife, lá a mesma coisa. Exame, não constatava nada. Aí a gente veio descobrir que era raiva, ele já estava livre da raiva. Já estava livre quando chegou. E foi contratado para tirar o couro da cabeça dele para poder descer para São Paulo, feito exame em São Paulo, aí descobriu que era raiva. No Recife, estava lá no Recife, na UTI. Lá. E aí ele ficou, ele entrou em coma com 10, 12 dias, ele acordou. Aí eu falei para o médico que ele tinha acordado, o médico disse, nada, isso aí é problema da doença. Aí tornou a reforçar a sedação. Mas eu acho que 17, 18 dias ele acordou mesmo, acordou. Sedado de novo, mas com 20 e poucos dias ele tornou a reagir de novo. Basta em Deus, o médico de Recife, de um Estados Unidos. E até hoje, basta a gente entrar em contato, se acontece qualquer coisa, eles organizam e ligam para a gente levar Marciano. A gente vai até a floresta, consegue o carro, consegue ir. Tem a minha fonte, Daniela, que me ajudou muito. Para poder falar. E o
o fisioterapeuta Ricardo e o médico Gustavo e doutor Vicente e tem mais. E os enfermeiros que me ajudavam. Que foi muita emoção para poder voltar para casa. A Mari foi demais, a emoção foi muito grande. Ele não queria vir, não. Por ele, ele queria ficar lá no hospital. Mas só que nós não queríamos. O dia mais feliz na minha vida, foi sozinho. Casa e fazia na rua. Aí a terapêutica foi disse que eu não precisava mais fazer, não. Que eu já sabia fazer em casa. Aí foi para a fisioterapia. Para poder fazer os exercícios, para um dia chegar a andar de novo. Todo mundo tem que acreditar que pode conseguir coisas inimagináveis, que foi o que a gente conseguiu, né? A gente tem que acreditar que raiva humana é potencialmente tratável, né? A gente tem que acreditar, né? A grandeza é a gente devolver um jovem, um menino, né, de 15 anos de idade, a família, com várias limitações, mas vivo, interagindo e tendo capacidade de interação familiar, de resposta familiar. E isso é muito grande. Então, o que Marciano representa para a gente hoje é. O maior de tudo é a vitória. É, a partir de tarde. Deu ver as cabras entrando. É um lago. Eu sinto que não era a minha hora de eu ir, não. Eu sempre digo que é quase como seja um milagre, né? Porque ele ser o primeiro do Brasil que sobreviveu e está contando a história, mesmo na cadeira, mas está com a gente, está contando a história, né? Eu acho, assim, como seja quase um milagre, né? Eu, todo dia, eu agradeço a Deus por ter me dado mais dessa vez. Tem uma alegria tão grande que tem hora que eu acabo. Eu mesmo tenho vez quando eu vejo daquela Itália, aquela alegria, tem hora que eu me emociono, que eu saio pra não chorar, tem vez. Sorriso de levar da outra. Eu sempre fui gaiado. Eu, do nada, eu tô sorrindo. É, não, pra nunca estar triste.
só felicidade.